um dia vestido de saudade viva, faz ressuscitar casas mal vividas, camas repartidas, faz-se revelar. Quando a gente tenta de toda a maneira dele se guardar, sentimento ilhado, morto e amordaçado, volta a incomodar. Quando a gente tenta de toda a maneira dele se guardar, sentimento ilhado, morto e amordaçado, volta a incomodar. Um dia vestido de saudade viva, faz ressuscitar casas mal vividas, camas repartidas, faz-se revelar. Quando a gente tenta de toda a maneira dele se guardar, sentimento ilhado, morto e amordaçado, volta a incomodar. Quando a gente tenta de toda a maneira dele se guardar, sentimento ilhado, morto e amordaçado, volta a incomodar. Volta a incomodar. Incomodar.